O Conselho Tutelar de Maringá foi checar duas denúncias de creches irregulares aqui na cidade de Canção. Uma delas estava funcionando sem alvará. O Conselho Tutelar foi acompanhado de guardas municipais e um representante da Prefeitura de Maringá. A primeira parada foi nesta casa, onde estaria funcionando uma creche de forma irregular. Atendidos no portão, a equipe entrou e constatou o que acontecia no local. Eles atendem de 12 a 15 crianças, né? Mas eles têm a argumentação de que aquele local é né, feito um, um, um projeto de creche parental, que seriam os pais das famílias, né? Que estão cuidando aí. Das crianças, né? A creche parental surgiu na França por volta de 1960, um movimento organizado pelas famílias numa espécie de cooperativa. A gestão é toda feita pelos pais que se revezam nas tarefas. Mas em alguns lugares existem cuidadores e pedagogos que também auxiliam no cuidado das crianças. Neste caso é preciso ter alvará e planejamento específicos. Existe, existe ali no local duas cuidadoras, né, cuida das crianças. E também uma situação de uma senhora que deixa a criança lá fala que paga uma mensalidade de 250 reais. Então isso aí vai ser encaminhado é, para a prefeitura, né? Para que seja verificada aí se existe aí é, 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 algum ganho financeiro em relação àquele local que atende crianças. A segunda denúncia foi contra essa creche no lugar. O problema é justamente o alvará de funcionamento que está irregular desde 2016. A prefeitura que teve junto com a gente que é, vai autuar essa instituição, né, pagamento de R$ reais a, a cada metro quadrado daria mais ou menos 9 a 10 mil reais, né, a multa, né, tem falta a liberação do corpo de bombeiros também. E também é, da fazenda, né? ainda não foi. É, não existe aí é, é, a visita técnica para poder fazer a liberação. Então, está irregular, está fun tá funcionando com, a, com o Alvará que não existe, né? o Alvará não está regularizado, né? e a, essa instituição vai ser multada, podendo até ser embargada. A orientação é que os pais fiquem atentos, verifiquem se existe a proteção devida para os seus filhos, né? E aí o, a, o que o está que garantido na lei que são aí os alvarás de funcionamento, né, para que os seus filhos possam permanecer em um local adequado e sem nenhum risco. Olha, gente, é, não foi encontrado nenhum tipo de situação de criança em risco nessas abordagens aí por parte do Conselho Tutelar. O que foi encontrado aí foi questão de problemas em documentação. E também é, no, no, no formato aí dessa creche, creche parental, eu não tinha ouvido falar sobre isso ainda não, mas já me adiantaram aqui que existe. Será que tá tudo certinho a documentação? É, é importante esse tipo de ação, gente, porque não pode ter margem para ninguém agir de maneira clandestina, de maneira irregular. Existem outras creches aqui na cidade, creches particulares que funcionam, lucram, né? com os estudos que eles fornecem, com os cuidados com os alunos, com as crianças, mas que respeitam as regras do município, tem toda a documentação certinha. Então, o que a gente espera? Essas pessoas que foram foram visitadas aí, que compreendam a importância da ação do conselho tutelar e que agora busquem é, é, regulamentar, colocar em dia a documentação. Não, Jack Jackie, se tiver cuidando certinho das crianças aí, com o documento tudo certinho não vai ter problema, não vai ter incômodo receber esse tipo de fiscalização.